Tá fazendo slime, filha? Tá? Tá fazendo, tá? Tá ficando legal, né? Que lindo, olha, gente, olha. Tá colocando cola. Olha, pessoal. Ai, que legal, pessoal, olha. A Lana fazendo slime, né, Lana? Hein? Tá legal, hein? Mistura aí. Olha. Pode pegar na mão, se quiser. Lana, vai colorir? Não. Mistura, filha. Não. Mistura, vai. Mistura. Não quero não. Mamãe quer não. Bota. Pode pegar na mão, se quiser. Posso? Pode. Olha aqui. Não posso nada. Pode sim, tá desgrudando o negócio. Ah, não tá desgrudando a mão, né? Agora sim. Que legal, né, Lana? Quer o quê? Cor? Usa o verde. Quer verde? Calma aí. Coloca aqui. Não, me dá, eu não posso mesmo. Pode? Assim. Toma, pra você misturar. Vem, aqui. Ali, ó. Aqui. Aqui, o outro aqui. Aqui a tinta ali. Aqui a tinta. Aqui, tá muito. Eu acho que a minha vai ficar dura. Bota a tinta lá, vai. Bota a tinta lá. Não chega disso. Não chega. É, lá na cola. Isso. Mistura aí. Ó, o meu tá fazendo crique aqui que eu tô escutando. Mistura, vai. Mistura. Esse não. Vai. Como é que mexe o meu? O seu tá... mexe rápido. Mistura. Não bota mais nada. Tá muito duro. Olha, pessoal. A Lana tá botando a tinta, olha. Tá bonito, né? Agora tá melhor que o meu, mano. Tá lindo. Mistura, vai agora. Mistura com a colher. Ó. Olha. Não, a colher é aqui, ó. Bota aqui a colher. Vai, mistura. Chama a mãe misturar pra você. Aqui um pouquinho. Segura o pote. Olha como você já pode pegar na mão. Segura. Isso. Mistura. Tá Isso. vendo como que tá indo, tá desgrudando? Ó, ó. Mistura. Não. Não? Não vai misturar? Joga beijo pra mamãe então. Tchau. Beijo. Tchau. Tchau, pessoal. Fala. Fala, tchau, pessoal. Tchau. Fala, pessoal. Fala, tchau, pessoal. Fala, olha pra mamãe. Olha. Poxa, Lana. Tchau, pessoal. Aqui, ó. Manda beijo aqui, Lana, olha. Tchau. Tchau, pessoal. E...